Pessoal, agora com Regina Suzuki, minha querida amiga Regina Suzuki, cedeu esse conteúdo lá de longe, lá de trás. A gente já era grandes amigos, somos ainda grandes amigos, agora, lógico, um pouco mais velho. Mas aí, Regina mostrando as suas técnicas, com aquele jeito especial da Regina, que cativou tanta gente no bonsai brasileiro. Coloquei esse vídeo para poder mostrar para vocês um pouco mais da nossa querida Regina Suzuki, demonstrando suas técnicas do bonsai que ela já vinha fazendo há muitos anos e hoje em dia, claro, cada vez melhor, cada vez mais atual. Mas veja esse vídeo, gostou desse vídeo? Compartilhe, divulgue e ajude esse canal a crescer para a gente continuar colocando esse conteúdo que é tão bacana, tão legal para fazer o bonsai brasileiro evoluir. Grande abraço! Então com azaleia. Bom, essa aqui é uma satsuki, que tem a azaleia, que ela é a folha maior, né? Que a satsuki, ela é uma mistura da azaleia com a tsuji, é uma genética, porque é por isso que a satsuki ela dá vermelho, branca, e um pé ela tem várias cores, pode dar várias cores num pé. E para diferenciar também, a satsuki ela tem uma folha mais estreita e menor que a azaleia, né? Então, eu vou começar então desde esse daqui, então, azaleia, para começar, né? Para fazer isso, a muda da azaleia, geralmente é um pouquinho maior. Depois que acabou de florescer, ela seca, aí a gente tem que tirar os botões que já floresceram. Daí ela vai brotar um, dois, três, quatro, assim, os brotos. Aí mais ou menos uns 15, 20 centímetros, uns 10 centímetros. Esse ainda tá curto, né? Aí sim, uns 10 centímetros. Uns 10 centímetros. Aí limpa a parte de baixo aqui, da folha, tira. Areia fina mesmo? Sim, areia fina. Não vou molhar para não. Então, areia, depois eu passo no hormônio e esfrega. Você só passa, desculpa, Regina, você só passa no hormônio ou você deixa algum tempo de molho ali, no hormônio para ele sugar? Não, um eu só mais. Passo. Só molha mesmo. É que geralmente eu uso pó. Ah, pó. Então eu passo e já espero. Aí depois deixa num lugar meio sombreado, né? Aí acho que mais ou menos um mês, aí já enraiza. Um mês, mas é bom deixar uns 2 meses para bem enraizar bem, né? Aí, molha bem esse período? Sim, pouco, é bom purificar. Purificar com água. Pra manter é sempre bem úmido. Sim. Qual é o hormônio, Regina? Ah, o hormônio Raizon. Raizon. Ou qualquer hormônio que você encontre aqui. Enraizador. Se for líquido, ideal deixar ela estar aqui um pouquinho, um tempo dentro do hormônio líquido para ela. Sim, pode a gente também. Ela poder absorver um pouco antes de vir. Uhum. Pode fazer. Pode. Geralmente eu já passo e já. Absorvo. Então, aí depois de um mês, uns 40 dias, 2 meses, aí ela raizou. Aí passa num vasinho, aí deixa ela crescer um tronco só, porque a azaleia ela sai os brotos ladrões, né? Então é difícil de encontrar azaleia com um tronco bem grosso, como já falou. Ainda não fiz ainda, mas essa última vez que eu fui, para fazer os troncos mais grossos, eles pegam assim, 20, não, uns 15 muda de azaleia muda assim, e faz um torce, aí depois por isso que faz aqueles troncos assim, bem sinuosos. Essa é uma técnica que ele usa, não é assim, igual eu, isso aqui, fazem 7 anos que eu fiz isso daqui, deixei crescer, aramei e deixei no vaso, 7. E
Então deixa aqueles troncos lá, então pega umas 15 mudas, dá uma torção e deixa, daí ela vai se fundindo, né, todos. Sim. Daí depois, porque eles ali só fazem o tronco, os galhos assim, não importam pra ele. Então, depois que eles vão começar a trabalhar, né? Então, depois, passando essa etapa, aí ela picando ainda assim, aí isso aqui eu fiz com bambu. Geralmente ela vai fazer com alguém que ela vai vários movimentos, né? Sempre tirando os outros ladrões para engrossar o tronco, né? Isso. O que fez com bambu? Eu pego a muda, né? Aí espeta o bambu, aí faz um movimento assim. Enrola, né? Isso, enrola. Esse bambu de novo. Porque um molde pra você poder. Sim, e sempre tirando os dois trovões. Se você deixa, ela, a parte que você principal, ela enfraquece. Então sempre tem que tirar, né? E como essa etapa. Então, agora até chegar nessa etapa, tudo bem. Aí, passando essa etapa, aí isso aqui eu peguei uma muda de viveiro e comecei a trabalhar, né? Então, aí agora acabou de florescer, tá acabando de florescer, então é a época de a gente tirar, podar, tirar todos os galhos, que isso no caso você pode limpar todos, né? Assim, os que estão acabando de florescer ou que vão florescer, já é melhor tirar, mais ou menos quando florescer 70%, já é melhor tirar todos os brotos, os botões que vão florescendo, porque já ela fica fraca, você pode ver, que aqui tá mais forte, aqui tá mais fraco, né? Então, aí já pode deixa tirar. Deixa florescer só uma vez por ano, só no inverno mesmo. Porque normalmente a azaleia, ela acaba tentando florescer na primavera, e depois no outono de novo ela vai... Ela. Você deixa florescer uma vez só por ano. Duas. Pode deixar as duas? Pode. Aí depende, né, se a árvore tá muito bem saudável, pode ser duas, mas... Geralmente é uma, né? Assim, eliminaria uma delas e deixaria. Sim. Se for para deixar uma, qual que é melhor? Deixar a que vem no outono ou essa da primavera? Primavera ou deixa bem. Essa que vem mais. Se tiver que escolher uma delas, o ideal é deixar ela crescer na primavera. Também da azaleia, para ela ficar bem ramificada também, por exemplo, quando ainda no caso você ainda está na fase de que ainda é uma muda entrelaçada que você está trabalhando, então não deixar florescer, porque senão você atrasa sempre uma época. Você quer ver esse bonsai daqui a pronto daqui a 2 anos, então daqui a 2 anos você não pode deixar florescer, porque senão você perde. Se você sempre vai podando, daí ela vai ramificando mais, aí vai controlando. Aí depois fala assim, não, já tá bem ramificada, agora eu vou controlar para florescer. Daí sim, que se você, por caso disso aqui, eu deixei florescer. Então aqui, essa parte aqui, ela tá fraca, né? Então, o ano que vem eu não vou deixar florescer para formar aqui. Fortalecer aqui, formar aqui, aí sim. Aí depois, quando ela já estiver pronta, aí ela floresce bem com mais vigor, mais vistade. Ou seja, o ideal para a azaleia é deixar florescer quando ela já estiver formada, já estiver pronta, quando já estiver numa forma que você já acha adequada. Porque senão você perde muito tempo. Você perde tempo para... Porque ela não vai florescer bastante, assim, de uma vez, porque está faltando um pouco aqui, assim, vai formar pouquinho em pouquinho, né? E o que, que é deixar, não deixar florescer? É quando der o botão, tirar. Como elimina? Dela inteira, né, Regina? Dela inteira. Tira isso. Todos os botões. Sim. Porque daí ela vai brotar de novo, aí você vai podar. Daí ela vai ramificar mais, né? Porque se você deixar o botão, vai florescer. Aí você vai poder podar. Vai pro botão, isso, né? Você vai podar só quando for acabar de florescer. É igual o que aconteceu aqui, ó. Ela então, ela floresceu aqui, né? Se eu tivesse podado aqui, ela teria crescido aqui e dado o botão aqui. Ramificava, né? Então... Daria botão nos dois. Igual aqui, ó. Eu deixei ela crescer até aqui, ela floresceu aqui e agora eu vou ter que voltar aqui de novo. Pra poder... Se você vai ficar com o galho limpo, então isso, você vai ter isso. Que fazer... Você perdeu tempo senão, nessa... Ou senão aramar e deixar brotar.
Porque se deixar assim, ela vai brotar assim um pouquinho. Se conforme a rama assim dá movimento, a azaleia brota as laterais. Né? Os lugares onde você faz a curva. É isso, sim. Aí, no caso aqui, esse daqui. Aí eliminar o que é para baixo, né? É. Colocando. E sempre deixar as laterais. Ela dá, são quatro, né? Quatro. Sempre dá quatro brotos. É, depois que floresce, geralmente são quatro. Então sempre deixa as laterais e dois, um par. Um par. Os que abrem para lateral. É. Dá sempre para cima ou para baixo. Sim, para baixo sempre, de toda planta geralmente se tira, né? Imagina aquele tronco de baixo que está menor, onde você está mexendo agora, volta ali. Não, ali em cima. No meio, aí, esse não, né? O galho. O galho, o segundo galho, aí mais baixo um pouco. Esse está menor. Menor. Não, de baixo. Esse aí está. Não, não, ali, ali mesmo. Não, volta ali, ó. Esse galho ali, ó. Esse tá maior que o de baixo. Esse, né? É. Tá maior que esse. Então, como é que você... É. Aí, no caso, depois que esse daqui encher mais, esse daqui... Aí sim eu corto esse. Se eu cortar... É, realmente, ela tá mais grossa. Se eu cortar agora aqui, ou eu posso cortar esse daqui e jogar esse aqui pra cá. É. A princípio, você tá aprendendo a trabalhar com esse que tá logo abaixo. É, porque futuramente esse daqui vai ter que tirar, porque aqui vai começar a crescer, crescer. E esse aqui vai fazer sombra pra esse. Pode ver que esse tá menor que esse, por causa da sombra desse. Você já pode começar a limitar um pouco esse de cima pra tirar a força dele. Sim, sim. Mas se eu tirar... Inteiro. Inteiro? Inteiro? Não, mas você pode ir limitando ele pra não deixar ele desenvolver tanto. Sim, porque daí futuramente vai ter que ir abaixando esse de cima. É porque assim, não pode... Só porque a copa não é que vai abaixar tudo, a copa também tem, os galhos ela cresce um pouco para cima, então tem que ir eliminando os mais grossos, deixando os mais finos e não ser todo, abaixar todos eles, né? A partir de quanto tempo, mais ou menos, uma azaleia começa a reduzir o seu ritmo de crescimento? Porque a planta ela tem um ritmo de crescimento com uma certa idade, depois ela dá uma reduzida, ou não? Depende se você já, igual esse aqui, ela já tem um crescimento lento já. Esse aqui já, acho que já faz meio de 5 anos, quando eu comprei. Demora, assim, porque a azaleia ela demora mesmo, né? Dois troncos. Pra ser dois troncos tem que ter? Não, assim, pra ser dois troncos tem que ser o menor. É, o menor pai filho. Tem um líder, né? E um circular. É. Um líder, né? Aqui. Um mais grosso, né? E um outro menor. Mais baixo, normalmente mais fino. É. E aqui, então, ele tá com um erro já aqui, já. Assim, esse tá certo. Mas esse. Para ser, geralmente, quando é tronco duplo, o menor que tem que ser o primeiro galho que tem que sair primeiro. Geralmente é. Então, o primeiro galho do menor fica mais baixo. Sim. Geralmente, sim. A gente tem livro que sim. Tronco duplo, qual é menor, o primeiro galho é do menor. Depois, do maior, já. Porque então, esse proporção está na mesma altura, os dois estão na mesma altura, isso. Não, esse daqui, ele está assim, esse, na verdade, esse teria que estar aqui, abaixo. Isso. Como o tronco menor, ele é menor, na proporção de um terço do primeiro galho, tem que ser mais baixo. A proporção é menor. E eu comparando com esse galho de cá, o primeiro galho mais baixo está no tronco principal, está do lado de cá. Então, no caso, ele teria que, esse daqui teria que estar aqui mais baixo, né? Fala aí, mano. Hã? A solução é eliminar o outro, então. Eu teria que eliminar o primeiro galho do principal, para você corrigir isso aí nesse caso. Sim, ou se não, refazer mais alto. É cortar esse daqui,
Esse aqui. A gente começa a trabalhar esse daqui, com esse daqui primeiro e refazer aqui, para mostrar essa parte aqui também. Para outra pessoa. Esse eu pedi para discutir, assim. Debater. Enfim, não para formar um estilo, assim, só para. Que tem erros também, né? Não sei, é que eu percebi, todo mundo olhou e falou assim, ah, trunfo, não sei o quê, mas tem esses, esses detalhes que são assim, quanto menor o grupo, o menor geralmente é o primeiro lugar, depois. Ô Regina, e para corrigir, não pode corrigir ele pela caída dele, deixar. Você elevar um pouquinho esse primeiro galho desse tronco principal, subir um pouco e você baixar o outro para dar essa aparência, você tendo uma aparência, você isso aí. Sim, também pode, só que daí tem que diminuir bem mais aqui, né? Sim. Mas você poderia fazer esse jogo de ilusão, vamos dizer, para você ter um mais baixo, o outro, mesmo que a saída não seja a mesma. Você poderia fazer. Uhum, também. Replanta ele, inclina mais para cá. Sim. Joga muito, faz bem. Isso, também. Na verdade, como conceito, tá errado, né? É, se for assim... O que nós estamos fazendo é o que o Carlos fala sempre, fazer o jogo desconto-desconto. Isso. Né? Fazer um jogo de você fazer uma ilusão, né? Igual o Carlos oposto. Se não tem opções, geralmente, na regra geral, fala que não pode, Carlos oposto, né? Mas se não tem, se tem um aqui, outro aqui, então a solução é abaixar. Ou sabe o outro, faz uma saída diferente. Isso. Então tem essa série, assim, no Japão, quando eu fui essa última vez, eu também vi, assim, tinha um monte, assim, alguns com opostos, igual carro, só que não, se tirar fica pior, então é melhor deixar. Então é um jogo de, assim, esconder algumas coisas. Nesse caso específico, uma solução de técnica seria eliminar esse primeiro galho do tronco principal, esse que está do seu lado aí. Eliminar esse, já deixar esse primeiro galho, já teria um primeiro galho aqui saindo já mais baixo. Sim. Seria a solução, só falando tecnicamente, seria isso. Vou botar esse, né? Esse aqui já seria um primeiro galho, uma saída. Sim. Ou trabalharia alto? A solução poderia virar um pouquinho, fazer... Trabalhar, cortar esse, jogar um pouquinho esse e jogar esse aqui pra cá. Seria a solução mais técnica, vamos dizer. Tira o tronco da esquerda, todo fica bom. Talvez. Isso é tal. Ficou vendo? Não, um tronco. A discussão dos dois troncos sempre é a discussão mais interessante. Interessante. Ela tem algumas diferenças, né? O Maurício trouxe ali um de sete troncos para discutir. Eu trouxe um atrás também, tem bastante. Mais de uma dúzia. Eu trouxe um que tem 47. Aí, depois, ali tem uma azaleia bem grande ali, né? Aquela, o ano passado eu fiz a porquinha. Então, a azaleia pode ser tronco grosso, assim, que ela enraiza bem. Geralmente se faz agora, nessa época, né? Acabou de oferecer e aí faz. Aí você tinha perguntado qual é a distância, né? A distância, né? A distância, por exemplo, se um tronco é... Do corte. A distância do corte. Do corte? Qual a largura do corte? Lembra disso? Qual por quê? Qual por quê? Por exemplo, se o tronco tem 1 centímetro, então a largura vai ser 1 centímetro do tronco. É o mesmo diâmetro, a loucura do agulho do corte é o mesmo diâmetro. É. Você garantir que ele não fecha durante a porquinha. Sim, geralmente é assim, é o tronco. Nossa, se você fizer demais, tem algum problema ou não? Não. Passar muito isso. Você não pode fazer menor. Menor você corre o risco de fechar. Quanto maior, né? Maior. Mais garantido que você vai. Porque daí ela não fecha. Não fecha, né? Então, acho que é melhor. Geralmente eu faço essa época, deixo de molho o hormônio, não, o esfagno no hormônio, porque tem gente que caça, né? Tá. Eu já coloco na água e deixo no esfagno, coloco já mais prático que tá passando, alguma coisa assim. Então geralmente eu faço dessa maneira, né? De deixar de molho na água e
usar com hormônio para ele já vir já todo repleto de hormônio lá pra... Isso, porque daí às vezes você passa aqui, às vezes não passa, aí já dentro da na água já é tudo bem uniforme, né? Bem distribuído. A dona Júlia está passando no forte um pozinho. Isso que ela falou, se você passa mais de um lado e menos do outro, você cria mais raiz de um lado do que do outro. Se você passar na hora de distribuir esse pó ao redor. Isso que ela falou, que ela prefere no esfagno, que fica mais uniforme. Você distribui o hormônio no esfagno, na água, põe o esfagno no molho. E é mais fácil pegar e colocar e pronto. Agora você, o pó tem que tirar, depois tem que passar, depois colocar. Cuidar para não cair na hora isso, que você amarrar. Na água pode. Já coloca e pronto, né? Assim. Mais fácil. Voltando aí para os dois galhos, dona Regina. esse, evidentemente, esse bonsai é um pré-bonsai ainda. Sim. Mas se nós tivéssemos feito a opção de cortar o galho do principal, que está mais baixo, que ele dá, essa seria a hora de cortar esse galho ou deixa mais para frente? Pode cortar agora. Você já tem galho suficiente em cima para continuar desenvolvendo bem? Pode. Porque agora, como acabou de florescer, então agora que se poda, aí tem que dar adubo agora, né? Porque a energia, a força dela, ela está bem estressada por causa que ela deu flor. Então, se poda, você tirando esse galho forte de baixo também, você vai jogar toda a energia dela para cima também, né? Melhor que geralmente, quando deixa 100% florescer, geralmente 70% e o resto dos 30%, elimina porque depois da adubar aquela a força, né? Não pode assim. Então, no caso dessa aranha agora, então o defeito era aqui, né? Para discutir que eu coloquei. Então, no caso, cortaria esse daqui e reportaria. Desmontaria e deixaria ela desenvolver mais aqui para depois trabalhar a aramar, porque não adianta aramar toda ela aqui se não se tá mais curta. Eu geralmente gosto de deixar ela pegar força e depois aos poucos, sim. Tem gente que já gosta de aramar, deixa tudo bom, né? A aramação ajuda quando você arama, você falou, você fazendo movimento na aramação, você melhora a brotação naqueles pontos, né? Sim, melhora. Pode deixar ou vou deixar ela nascer naturalmente. Mas por exemplo, se já tá para aramar, dar um estilo assim, aí sim, melhora vale aramar para ela brotar os galhos aqui. Né? Se achar que tá saudável. Sim, daí sim. No caso, esse daqui eu vou deixar mais um ano para ela botar bem mais aqui, para depois ir aramando aos poucos, né? Ela falou isso aí. Igual você falou, né? Igual aqui, né? Tem três, então geralmente sempre tira o de baixo. De baixo e deixa um par, daí isso vai crescer, né? No caso, esse daqui, eu coloquei o canuma, a argila escondida um pouco, né? O pedrisco e terra normal mesmo. Assim, não terra preta. Terra preta? Bem mais ósseo. Ou se, por exemplo, o canuma é pro pH, né? Da terra. Porque no Japão você só planta, as aléias só plantam só com essa terra canuma. Baixar o pH, né? Agora, igual esses daqui, igual o danúncio, pode ser assim, terra preta, granulada, pedrisco e colocar aquele pouquinho de casca de pinheiro, ou se não, pode xixi. Terra preta granulada, você encontra onde? Geralmente ela tem que estar assim, uma cor mais clara, assim, né? A raiz da azaleia. Aí às vezes tem algumas partes assim, igual essa parte aqui, ó. Essa parte aqui ela tá meio, a raiz meio afetada, né? Tá meio gorda.
você deixa, ela vai indo, vai subindo, aí acaba morrendo. É o que eu acho que aconteceu, porque uma parte do tronco estava bem escura. É, assim. Por isso que as aleias, se tem uma parte assim que está bem escura, que está vendo que a raiz está morta, então ela tem que tirar, eliminar. É bom verificar isso com frequência. Então. Isso, quando vai retornar, sim. Quando vai retornar. Sim, porque se você vai deixando ela cada vez, aí ela vai, acaba morrendo. Geralmente, por isso que a azaleia é bom esse canoa, porque ela fica assim bem granulada quando você tira assim, não fica tão compacta. Mas pode ter sido excesso de água então e a terra isso, mais daí compacta. Ela vai mais ainda rápido. Então, fica imaginando assim, eu vou deixar esse daqui, mas daí se você tentar ficar mantendo muito esse daqui sempre, ele vai desenvolver demais. Vai desenvolver em relação aos outros de cima. Então, às vezes é melhor cortar todos, deixar brotar e fazer todos de novo. Ela falou assim, eu achei que ela tava brincando, ela falou assim. Eu acho que eu cortaria todos aqui. Até porque você ficaria mais fácil você equalizar as espessuras de galho no subindo o tronco. Aí você já tem galhos relativamente parecidos, né? Na mesma espessura, na subida. Sim. Se você cortar todos e deixar começar a brotar, você consegue... De novo. Fica melhor, para depois fica, você tem que ficar controlando aqui. Aqui não pode deixar crescer muito, então você tem que podar mais. Então, aí em relação aqui de baixo. Então, daí eu acho que depois, futuramente, se for pensar para o futuro, é melhor podar de todos, né, assim, e deixar você fazer de novo. Quando você poda um galho grosso maior, assim, na azaleia, você poda ele bem colado no tronco ou você deixa... Não, a azaleia tem que usar usar o côncavo. Côncavo para limpar bem, para ele cicatrizar. Cicatrizar. Cicatriza bem. Cicatriza.